Pekoc. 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 Puxar. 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 Muito pequeno. Muito pequeno. Muito pequeno. Muito pequeno. Abraço. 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 Falha. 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 Acordado. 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 Chão. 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 Greve. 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 Claramente. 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 Ensinar. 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 Pacote. Pacote. Puxar. Puxar. Muito pequeno. Muito pequeno. Abraço. Abraço. Falha. Falha. Acordado. Acordado. Chão. Chão. Greve. Greve. Claramente. Claramente. Ensinar. Ensinar. Espaço. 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 Reparar. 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 Par. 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 Azidar. Azidar. Azidar.
Azidar. Contagem. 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 Poderia. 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 Tiro. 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 Calma. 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 Estrangeiro. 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 Jovem. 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 Espaço. Espaço. Reparar. Reparar. Par. Par. Azidar. Azidar. Contagem. Contagem. Poderia. Poderia. Tiro. Tiro. Calma. Calma. Estrangeiro. Estrangeiro. Jovem. Jovem. Ler. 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 Ilha. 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 Rico. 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 Rocha. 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 Somente. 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 Parede. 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 Desejo. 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 Mesa. Mesa.
Mesa. Mesa. Encontrar. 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 Poeira. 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 Ler. Ler. Ilha. Ilha. Rico. Rico. Rocha. Rocha. Somente. Somente. Parede. Parede. Desejo. Desejo. Mesa. Mesa. Encontrar. Encontrar. Poeira. Poeira. Guia. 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 Causa. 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 Cenário. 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 Querida. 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 Ladrão. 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 Durante. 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 Ordem. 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 Casal. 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 Ocultar. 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 Inteligente. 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 Guia. Guia. Causa. Causa. Cenário.
Cenário. Querida. Querida. Ladra-o. Ladra-o. Durante. Durante. Ordem. Ordem. Casal. Casal. Ocultar. Ocultar. Inteligente. Inteligente. Confundir. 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 Tesouro. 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 Agência dos Correios. Agência dos Correios. Agência dos Correios. Agência dos Correios. Nada. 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 Lago. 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 Oceano. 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 Dinossauro. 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 Pausa. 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 Segundo. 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 Geral. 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 Confundir. Confundir. Tesouro. Tesouro. Agência dos Correios. Agência dos Correios. Nada. Nada. Lago. Lago. Oceano. Oceano. Dinossauro. Dinossauro. Pausa. Pausa. Segundo. Segundo. Geral. Geral.
crescer, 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 nós, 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 passatempo, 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 sombrio, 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 xadrez, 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 barulhento, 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 salve, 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 brilho, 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 brilho. Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Parece, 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 crescer, crescer, nós, nós. Passatempo, passatempo, sombrio, sombrio, xadrez, xadrez, barulhento, barulhento. Salve, salve, brilho, brilho, porquê, porquê, parece, parece. Estilista, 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 lançar, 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 lançar. Bravo, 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 salgado, salgado, salgado,
Salgado. Empresa. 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 Sempre. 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 Solo. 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 Computador. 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 Dedo. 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 Aceita. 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 Estilista. Estilista. Lançar. Lançar. Bravo. Bravo. Salgado. Salgado. Empresa. Empresa. Sempre. Sempre. Solo. Solo. Computador. Computador. Dedo. Dedo. Aceita. Aceita. Perdão. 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 Restaurar. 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 Tor. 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 Casar. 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 Grau. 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 Por favor. Por favor. Por favor. Por favor. Público. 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 Quer. Quer.
Quer. Quer. Bastante. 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 Útil. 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 Perdão. Perdão. Restaurar. Restaurar. Tor. Tor. Casar. Casar. Grau. Grau. Por favor. Por favor. Público. Público. Quer. Quer. Bastante. Bastante. Útil. Útil. Segue. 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 Gosto. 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 Ou. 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 Importante. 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 O suficiente. O suficiente. O suficiente. O suficiente. Escalar. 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 Hábito. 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 Em breve. Em breve. Em breve. Em breve. Pessoa. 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 Culpa, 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 segue, segue, gosto, gosto. Ou.
ou importante, importante, o suficiente, o suficiente, escalar, escalar. Hábito, hábito, em breve, em breve, pessoa, pessoa, culpa, culpa. Faculdade, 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 cópia de, cópia de, cópia de, cópia de. Cansado, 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 jornal, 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 jornal. Engenheiro, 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 escapar, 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 escapar. Certo, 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 cultar, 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 cultar. Capitão, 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 tímido, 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 tímido. Faculdade, faculdade, cópia de, cansado, cansado, jornal, jornal. Engenheiro, engenheiro, escapar, escapar, certo, certo, cultar, cultar. Capitão, capitão, tímido, tímido,
praia, de praia, de praia, de praia, aldeia, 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 aldeia. Presente, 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 rastejar, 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 rastejar. Milagre, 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 sexto, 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 sexto. Dor de cabeça, dor de cabeça, dor de cabeça, dor de cabeça, dividir, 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 dividir. Desenho animado, desenho animado, desenho animado, desenho animado, oitavo, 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 oitavo. De praia, de praia, aldeia, aldeia, presente, presente, rastejar, rastejar. Milagre, milagre, sexto, sexto, dor de cabeça, dividir, dividir. Desenho animado, desenho animado, oitavo, oitavo, ensolarado, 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 ensolarado. Corrigir, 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 comparecer, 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 comparecer. Metade, metade, metade,
metade, mais distante, mais distante, mais distante, mais distante, acima, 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 acima. Desde já, desde já, desde já, desde já. Compreendo, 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 compreendo. Favorito, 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 favorito. Caverna, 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 caverna. Ensolarado, ensolarado, corrigir, corrigir, comparecer, comparecer, metade, metade. Mais distante, mais distante, acima, acima, desde já, compreendo, compreendo. Favorito, favorito, caverna, caverna, maneira, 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 maneira. Respeito, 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 fio, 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 fio. Apreciar, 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 entre, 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 entre. Descasca, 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 passado, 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 passado. Gastar, gastar,
Gastar. Gastar. Chato. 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 Pote. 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 Maneira. Maneira. Respeito. Respeito. Fio. Fio. Apreciar. Apreciar. Entre. Entre. Descasca. Descasca. Passado. Passado. Gastar. Gastar. Chato. Chato. Pote. Pote. Em dobro. Em dobro. Em dobro. Em dobro. Amigáveis. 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 Já. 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 Remédio. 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 Espero. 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 Assustado. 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 Preencher. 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 Grama. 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 Amendoim. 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 Lista. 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 Em dobro. Em dobro. Amigáveis. Amigáveis. Já.
Já. Remédio. Remédio. Espero. Espero. Assustado. Assustado. Preencher. Preencher. Grama. Grama. Amendoim. Amendoim. Lista. Lista. Morto. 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 Que? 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 Coçar, arranhão. Coçar, arranhão. Coçar, arranhão. Coçar, arranhão. Lado fora. Lado fora. Lado fora. Lado fora. Baixo. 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 Céu. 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 Do quê? Do quê? Do quê? Do quê? Costa. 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 Banho. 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 Duas vezes. Duas vezes. Duas vezes. Duas vezes. Morto. Morto. Quê? Quê? Coçar, arranhão. Coçar, arranhão. Lado fora. Lado fora. Baixo. Baixo. Céu. Céu. Do quê? Do quê? Costa. Costa. Banho. Banho. Duas vezes. Duas vezes.
Lágrima. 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 Encontro. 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 Boa. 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 Pensar. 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 Primeiro. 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 Momento. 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 Vela. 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 Língua. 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 Peça. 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 Contundente. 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 Lágrima. Lágrima. Encontro. Encontro. Boa. Boa. Pensar. Pensar. Primeiro. Primeiro. Momento. Momento. Vela. Vela. Língua. Língua. Peça. Peça. Contundente. Contundente. Gatinho. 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 Filme. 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 Pedir desculpas. Pedir desculpas. Pedir desculpas. Pedir desculpas. Aviso prévio. Aviso prévio. Aviso prévio.
Aviso prévio. Usualmente. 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 Mercearia. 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 Delicioso. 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 Por aí. Por aí. Por aí. Por aí. Rude. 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 Passar. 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 Gatinho. Gatinho. Filme. Filme. Pedir desculpas. Pedir desculpas. Aviso prévio. Aviso prévio. Usualmente. Usualmente. Mercearia. Mercearia. Delicioso. Delicioso. Por aí. Por aí. Rude. Rude. Passar. Passar. Pressa. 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 Escolher. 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 Acidente. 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 Exceto. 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 Fornecem. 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 Círculo. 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 Conhecer. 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 Saco. Saco.
saco, saco, envergonhado, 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 envergonhado. Brilhante, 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 pressa, pressa, escolher, escolher. Acidente, acidente, exceto, exceto, fornecem, fornecem, círculo, círculo. Conhecer, conhecer, saco, saco, envergonhado, envergonhado, brilhante, brilhante. Tornar-se, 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 tornar-se. Ódio, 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 ódio. Contra, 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 gravata, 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 gravata. Quadra, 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 maio, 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 maio. Cada, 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 de qualquer forma, de qualquer forma, de qualquer forma, de qualquer forma. Dar, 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 silencioso, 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 silencioso. Tornar-se, tornar-se, ódio, ódio, contra,
Contra. Gravata. Gravata. Quadra. Quadra. Maio. Maio. Cada. Cada. De qualquer forma. De qualquer forma. Dar. Dar. Silencioso. Silencioso. Forma. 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 Quarto. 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 Martelo. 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 Difícil. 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 Trabalho. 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 Lenço. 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 Comemoro. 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 Pesado. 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 Friado. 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 Emprestar. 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 Forma. Forma. Quarto. Quarto. Martelo. Martelo. Difícil. Difícil. Trabalho. Trabalho. Lenço. Lenço. Comemoro. Comemoro. Pesado. Pesado. Friado. Friado. Emprestar. Emprestar.
Tipo. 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 Através. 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 Chinês. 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 Frustrar. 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 Arrumado. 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 Coragem. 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 Permitir. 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 Conter. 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 Batata. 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 Bolha. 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 Tipo. Tipo. Através. Através. Chinês. Chinês. Frustrar. Frustrar. Arrumado. Arrumado. Coragem. Coragem. Permitir. Permitir. Conter. Conter. Batata. Batata. Bolha. Bolha. Perigoso. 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 Vizinho. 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 Senhor. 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 Dentro. Dentro. Dentro.
dentro, dos, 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 a maioria, a maioria, próprio, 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 próprio. Discutir, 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 pedir emprestado, pedir emprestado, pedir emprestado, pedir emprestado. Louco, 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 perigoso, perigoso, vizinho, vizinho. Senhor, senhor, dentro, dentro, dos, dos, a maioria, próprio, próprio, discutir, discutir, pedir emprestado, louco, louco. Movimento, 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 ambos, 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 ambos. Alguma coisa, alguma coisa, alguma coisa, alguma coisa, limite, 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 limite. Degrau, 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 máquina, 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 máquina. Vida, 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 nunca, nunca,
Nunca. Nunca. Melhor. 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 Esperar. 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 Movimento. Movimento. Ambos. Ambos. Alguma coisa. Alguma coisa. Limite. Limite. Degrau. Degrau. Máquina. Máquina. Vida. Vida. Nunca. Nunca. Melhor. Melhor. Esperar. Esperar. Entrar. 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 Qualquer pessoa. Qualquer pessoa. Qualquer pessoa. Qualquer pessoa. Acreditam. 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 Ninguém. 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 País. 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 Diariamente. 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 Objetivo. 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 Outro. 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 Golpe. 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 Prática. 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 Entrar. Entrar. Qualquer pessoa. Qualquer pessoa. Acreditam.
Acreditam. Ninguém. Ninguém. País. País. Diariamente. Diariamente. Objetivo. Objetivo. Outro. Outro. Golpe. Golpe. Prática. Prática. Honesto. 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 Colheita. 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 Aluno. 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 Assim. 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 Apesar. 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 Placa. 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 Estação. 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 Croa. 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 Estes. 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 Cidade. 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 Honesto. Honesto. Colheita. Colheita. Aluno. Aluno. Assim. Assim. Apesar. Apesar. Placa. Placa. Estação. Estação. Croa. Croa. Estes. Estes. Cidade. Cidade.
Oposto. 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 Capaz. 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 Erro. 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 Problema. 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 Trabalhos. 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 IC. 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 Dormir. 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 Juntos. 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 Qualquer. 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 Lagoa. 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 Oposto. Oposto. Capaz. Capaz. Erro. Erro. Problema. Problema. Trabalhos. Trabalhos. IC. IC. Dormir. Dormir. Juntos. Juntos. Qualquer. Qualquer. Lagoa. Lagoa. Deixei. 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 Troca. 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 Devo. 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 Por sorte. Por sorte. Por sorte.
Por sorte. Graduado. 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 Março. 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 Corrida. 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 Ainda. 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 Esqueço. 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 Terrível. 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 Deixei. Deixei. Troca. Troca. Devo. Devo. Por sorte. Por sorte. Graduado. Graduado. Março. Março. Corrida. Corrida. Ainda. Ainda. Esqueço. Esqueço. Terrível. Terrível. Piloto. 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 Espalhar. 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 Muito. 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 Pega. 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 Visão. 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 Cedo. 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 Machucar. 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 Famoso. Famoso.
famoso, famoso, ganho, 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 aranha, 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 piloto, piloto, espalhar, espalhar, muito, muito, pegue, pegue, visão, visão, cedo, cedo, machucar, machucar, famoso, famoso, ganho, ganho, aranha, aranha, desenhar, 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 osso, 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 teatro, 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 dor de dente, dor de dente, dor de dente, dor de dente, também, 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 vestem, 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 chateado, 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 lavanderia, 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 ciência, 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 qual, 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 desenhar, desenhar, osso, osso, teatro,
teatro, dor de dente, dor de dente, também, também, vestem, vestem. Chateado, chateado, lavanderia, lavanderia, ciência, ciência, qual, qual. Perdoar, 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 poema, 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 poema. Recusar, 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 medo, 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 medo. Grande, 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 balanço, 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 balanço. Museu, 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 maio, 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 maio. Varrer, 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 tosse, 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 tosse. Perdoar, perdoar, poema, poema, recusar, recusar, medo, medo. Grande, grande, balanço, balanço, museu, museu, maio, maio. Varrer, varrer, tosse, tosse,
Favor. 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 Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Alto. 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 Exposição. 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 Pertencer. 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 Estranho. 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 Banheiro. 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 Armário de roupa. Armário de roupa. Armário de roupa. Armário de roupa. Até. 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 Trimestre. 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 Favor. Favor. Porquê? Porquê? Alto. Alto. Exposição. Exposição. Pertencer. Pertencer. Estranho. Estranho. Banheiro. Banheiro. Armário de roupa. Armário de roupa. Até. Até. Trimestre. Trimestre. Sétimo. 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 Reclamar. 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 Unha. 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 Tal. Tal. Tal.
tal, diligente, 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 explicar, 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 ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, leva, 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 preguiçoso, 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 à medida, à medida, à medida, à medida, sétimo, sétimo, reclamar, reclamar, unha, unha, tal, tal, diligente, diligente, explicar, explicar, ficar de pé, ficar de pé, leva, leva, preguiçoso, preguiçoso, à medida, à medida, empurrar, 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 quadrinho, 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 linha, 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 gritar, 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 uma vez, uma vez, uma vez, uma vez, mente, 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 construir, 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 de quem, de quem,
De quem? De quem? Décima primeira. Décima primeira. Décima primeira. Décima primeira. Retorna. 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 Empurrar. Empurrar. Quadrinho. Quadrinho. Linha. Linha. Gritar. Gritar. Uma vez. Uma vez. Mente. Mente. Construir. Construir. De quem? De quem? Décima primeira. Décima primeira. Retorna. Retorna. Aventura. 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 Castelo. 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 Cuidado. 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 História. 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 Vários. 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 Manter. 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 Privado. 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 Viagem. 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 Excitar. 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 Atrás. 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 Aventura. Aventura. Castelo. Castelo. Cuidado.
cuidado. História. História. Vários. Vários. Manter. Manter. Privado. Privado. Viagem. Viagem. Excitar. Excitar. Atrás. Atrás. Classe. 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 Deve. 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 Maravilha. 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 Campo. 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 Contar. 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 Mordida. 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 Vencedora. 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 Cola. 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 Perfeito. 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 Criança. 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 Classe. Classe. Deve. Deve. Maravilha. Maravilha. Campo. Campo. Contar. Contar. Mordida. Mordida. Vencedora. Vencedora. Cola. Cola. Perfeito. Perfeito. Criança. Criança.
Tonto. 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 Sentar. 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 Espirrar. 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 Ouvir. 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 Preferir. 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 Areia. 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 Diferente. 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 Legal. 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 Receoso. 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 Óleo. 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 Tonto. Tonto. Sentar. Sentar. Espirrar. Espirrar. Ouvir. Ouvir. Preferir. Preferir. Areia. Areia. Diferente. Diferente. Legal. Legal. Receoso. Receoso. Óleo. Óleo. Partida. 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 Levantar. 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 Ao lado. Ao lado. Ao lado. Ao lado. Anjo. Anjo. Anjo.
anjo, parabéns, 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 cozinha, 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 selva, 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 dor, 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 significar, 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 qualquer coisa, qualquer coisa, qualquer coisa, qualquer coisa, partida, partida, levantar, levantar, ao lado, ao lado, anjo, anjo, parabéns, parabéns, cozinha, cozinha, selva, selva, dor, dor, significar, significar, qualquer coisa, pente, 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 amargo, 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 sangue, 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 solitário, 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 criou, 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 criou. Rapidamente, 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 mau, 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 mau. Isto, isto,
Isto. Isto. Zona. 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 Estúpido. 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 Pente. Pente. Amargo. Amargo. Sangue. Sangue. Solitário. Solitário. Criou. Criou. Rapidamente. Rapidamente. Mau. Mau. Isto. Isto. Zona. Zona. Estúpido. Estúpido. Universidade. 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 Estante. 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 Sobre. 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 Precisar. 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 Rosa. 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 Lobo. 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 Onde? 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 Febre. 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 Confiar em. Confiar em. Confiar em. Confiar em. Sem. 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 Universidade. Universidade. Estante. Estante. Sobre.
sobre, precisar, precisar, rosa, rosa, lobo, lobo. Onde? Onde? Febre. Febre. Confiar em. Confiar em. Sem. Sem. Discurso, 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 tamanho, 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 tamanho. Palácio, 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 só, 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 só. Paz, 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 século, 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 século. Trazer, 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 de várias, de várias, de várias, de várias. Frase, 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 frase. Interessante, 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 interessante. Discurso, discurso, tamanho, tamanho, palácio, palácio, só, só. Paz, paz, século, século, trazer, trazer, de várias, frase, frase, interessante, interessante,
lidar com, lidar com, lidar com, lidar com, trancar, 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 trancar. Entrada, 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 entrada. Conforme, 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 conforme. Mercado, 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 mercado. Além disso, além disso, além disso, além disso. Frequentemente, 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 frequentemente. Pasta de dentes, pasta de dentes, pasta de dentes, pasta de dentes. Globo, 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 globo. Vai, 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 vai. Lidar com, lidar com, trancar, trancar, entrada, entrada, conforme, conforme. Mercado, mercado. Além disso, além disso. Frequentemente, frequentemente. Pasta de dentes, pasta de dentes. Globo, globo. Vai, vai.